Intolerância religiosa é a discriminação entre a crença e a religião de terceiros e é marcada principalmente pelas atitudes agressivas e ofensivas. E é sobre isso que vamos falar no programa de hoje com o historiador Edward Belloni e o advogado Daniel Brant. Boa tarde para vocês, tarde. Meninos. Boa tarde. Como vocês estão? Tô bem, e você? Que temem? É bastante interessante para a gente, né? Acho que tem que ser esclarecedor também. E eu acho importante. É um tema que é muito importante a gente ficar atento para a gente aprender. Porque muitas vezes a gente pode estar fazendo alguma coisa que seja prejudicial para outra pessoa, não é mesmo? Isso é verdade. E aí, sobre a intolerância religiosa, quando é que começou isso, Eduardo? Então, assim, em termos de dados históricos, sempre existiu intolerância religiosa. Sim. Ou seja, sempre existiu pessoas que nunca aceitou o diferente, uhum, ou aceitou a crença do outro. E sempre quis impor sua crença em força, com força bruta, talvez, até mesmo com violência. Como nós somos, eu, por exemplo, sou cristão e a gente vive num país de maioria cristão, a gente pode entender também que a nossa história, por exemplo, aqui no Brasil, começou desde a Igreja Primitiva, a gente também tem vivido perseguições com relação à intolerância religiosa. Uhum. Ou seja, a intolerância religiosa em si, ela sempre existiu. Ela não é exclusividade de agora, contemporâneo, ou porque as pessoas hoje estão mais intolerantes. Não, na verdade, elas sempre tiveram intolerância. Só que o problema é como que a gente vai compreender isso e como combater isso. Porque para combater a intolerância, a princípio, definir essa palavra é a questão da falta do conhecimento. A falta de conhecimento que leva a pessoa à intolerância. Uhum. Porque quando você tem conhecimento do próximo, como o outro pensa, e tem o respeito disso, fica muito mais fácil de lidar, independente da sua etnia, da sua raça ou da sua religião. Então, a intolerância religiosa, ela é muitas das vezes a falta do conhecimento que as pessoas hoje, que parece paradoxo, que tem um mundo de informação e ao mesmo tempo não quer buscar. Mas sempre teve na história. Então, assim, não tem uma data exata, fala assim, quando começou, não tem uma data de origem. Sempre existiu. Sempre existiu para várias culturas e vários povos. Uhum. Agora, como lidar e como trataram, que é um diferencial que a gente depois poderia abordar. Entendi. Daniel, levando em consideração que nós estamos no Brasil, um país laico, né? Como que é a Constituição em relação à crença? A crença, vou falar, não só a crença, os direitos da humanidade, os direitos humanos, sim, são famigerados direitos humanos, hoje, uhum, estão extremamente desgastados, mas aqueles direitos você não consegue retirar sem prejudicar o conteúdo humano da pessoa, que são indissociáveis dessa condição de pessoa humana, abarca um complexo de direitos. Se a gente pegar o início de tudo, vai ter o direito que o primeiro, da igualdade, o mais liberal. Uhum. Então, a pessoa, ela é igual perante o Estado, independentemente cor, religião, credo, independente de qualquer aspecto, ele vai ter o mesmo tratamento pelo Estado do que outro que vai estar numa condição diferente. Evoluindo um pouquinho aí essa cadeia desses direitos, a gente vai ter aí a liberdade de expressão e a liberdade do credo. Uhum. O Brasil é um país laico, mas ele não bane a existência. Tanto que no preâmbulo da Constituição, roga lá as bênçãos de Deus. Sim. Então, e você vê também o caráter que atribui à instituição religiosa certa importância, tanto que os templos gozam de imunidade, os bens das instituições religiosas gozam, uhum, de imunidade tributária. Então, isso é um bem a ser protegido, porque presto é essencial para a nossa comunidade, para o nosso povo. Pode haver discordância, sim, mas esse é o Estado democrático em que vivemos. Com relação à liberdade de credo em si, isso pressupõe que eu tenho o direito de ter meu estabelecimento, que eu vou prestar meu culto, desde que não viole nenhuma lei, respeite as leis vigentes, e também me garante que eu não vou poder ser interrompido por ninguém. Da mesma forma que também, no exercício desse direito, eu não vou poder ferir o credo do outro. Uhum. Porque muita gente já foca direto no crime, no que vai ser o crime de intolerância em si. Mas antes disso, a gente tem que entender quais são os limites que eu posso exercer minhas garantias individuais. Realmente, o meu limite da minha liberdade de credo vai esbarrar justamente no limite da liberdade que o outro também vai ter. Uhum. Que o fato de eu estar exercendo a minha fé, por mais que para mim vai ser aplicável, uhum, ou vai ser melhor, eu acho difícil, mas se aplica a mim, a fé do outro não, eu não posso privar o outro do espaço público dele. E o problema geralmente nasce
hoje, vamos colocar assim, no espaço público, no espaço da mídia, quando determinado credo quer arrogar para si um espaço delimitado, invadindo o espaço do outro. Então a gente vai ter esse pequeno problema. Porque não só pode chegar ao crime que vai ter na lei 7.716 de 89, no artigo 20, que é no caso da prática, ou da disseminação, ou da... Às vezes foge, mas depois volta, né, Eduardo? Quando você incita a prática discriminatória com relação à raça, religião, queda. Antes disso, você pode estar causando dano à honra subjetiva da pessoa, que vai ser aquele valor em isso. Às vezes você não vai nem responder por injúria, mas você vai poder estar sendo acionado através da via jurisdicional e pagando indenização. Às vezes, por exemplo, no exercício da minha liberdade de crédito, estou pregando minha fé, mas aí eu lanço alguma palavra que vá ser direcionada a depreciar ou a vilipendiar a crença, o objeto de culto sagrado do outro. Entendi. Eu tenho esse direito? Tenho. Agora, esse meu direito vai trazer consequências? Sim. Porque o primeiro é o direito de resposta, que assim como você tem a liberdade de expressão, você pode manifestar seu pensamento, também é garantido o direito de resposta. Então, esse é o primeiro. O segundo, esse direito de resposta é garantido independentemente da indenização do dano que você vier a causar. Porque no exercício do seu direito, se estiver causando dano a outrem, esse dano vai ter que ser reparado. E, em última instância, porque a gente tem um princípio no direito penal, que é um princípio da subsidiariedade ou da última ratio, o direito penal vai ficar lá na última ponta, é o último recurso que o Estado vai ter para coibir determinadas práticas que ele vai considerar extremamente graves. Mas então, por isso que a intolerância religiosa é um aspecto tão abrangente, porque você não vai focar só na prática de crimes, mas também você vai ter responsabilização civil e, no geral, a coexistência e a harmonia social. Vai muito mais além, né? Sim. Entendi. Agora, Eduardo, como você vê a relação dos cristãos com os próprios cristãos? Existe o preconceito, existe a questão da intolerância dentro das igrejas cristãs? Então, não deveria existir. Os fatos seriam isso. É o que a gente aprende na palavra de Deus, né? Não deveria, mas infelizmente, eu vou voltar na mesma tecla, no sentido do conhecimento, ou por falta de maturidade, ou por falta mesmo de conhecimento, existem essas práticas. Que é lamentável, porque se a gente tem Jesus como modelo, e o modelo maior da nossa vida é Jesus, a gente tem que se espelhar nele. E Jesus, de forma nenhuma, foi intolerante. Ele, pelo contrário, ele ensinou o que é tolerar, o que é amar. Como eu tinha pensado, a palavra do bom samaritano é um exemplo de tolerância. Ou seja, várias diferenças, Jesus coloca o bom samaritano no sentido, no caminho, e coloca ele como bom. Nesse sentido, ele que salva. Uma palavra de soterologia, mas é uma palavra de salvação, mas é uma palavra que a gente vê o tanto que, como cristão, a gente tem que crescer. Se a gente tem Jesus realmente como espelho. Infelizmente existe, mas é uma prática que não deve ser muito que valorizada. Eu acredito que deve ser uma minoria. E a minoria, talvez, por falta de conhecimento, teria que buscar um conhecimento para ter essa maturidade. Porque é triste a gente ver cristãos, por próprio cristão, ou você sai de uma denominação por um determinado motivo, ou você vai para uma outra, ou você passa na mesma rua e a pessoa não te cumprimenta mais. Sendo que ela não conhece o motivo, ela não conhece o profundo do seu problema. Talvez você precisou mudar, talvez de endereço, ou precisou de algo que você precisou fazer diferente, e ela não te aceita, ela faz essa discriminação, ela te agride. Infelizmente tem, mas é coisas que não devem ser relevadas, tem que ser repensado e tem formas de combater, né? Eu acredito muito que... Que tipo de formas você acredita que são... Eu acho que é educação. Importantes a gente... A própria palavra de Deus, a própria educação, a forma de ensino. Eu acho que a própria pessoa, hoje a gente vive num mundo tão globalizado de informação, que a gente tem informação e acesso a coisas que não tinha anos atrás. E essa informação, ela pode ajudar a pessoa a crescer, a mudar, a melhorar e a entender que o diferente tem que ser respeitado. A gente não tem que pregar com violência, a gente tem que pregar com atitude. Eu acho que Jesus ensinou isso, o papel dele principal e deixou esse exemplo. Eu acho que a atitude de amor vale muito mais do que você ficar xingando, vilipendiando, roubando o outro.
Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.